Seria tudo se a Taiga fosse a Luana. Ah, então o pessoal falou disso, mas eu acho que não, gente. Não quero ficar travada, sabe? E daí, tipo assim, eu já vou entrar sendo alguém relevante. O Luan provavelmente nem vai estar mais no servidor. Aí eu vou ficar tipo... Meu pai vai comprar cigarro. Tá ligado? Vai ser meio assim.